dona Alexandrina! Bom dia, Valdomiro! Bom Tudo dia, bem? Bom dia! Gente! Ó, meu amigo, Zé, meu amigo aqui! Gente, Beleza, a gente está no coração. Vira pra cá! A gente está no Coração Valente e a gente vai fazer uma filmagem. E hoje tem uma visita importante, que é a dona Maria aqui, Ai, ó, gente! Dá um tchau aí, dona Maria! Tem o vizinho que é o Zé! Ei, dona Maria! Tem o vizinho que é o Zé! E hoje a gente vai fazer rabada de carneiro, que a rabada do carneiro é a coluna, já vem da coluna do carneiro, que é as costas do carneiro. Ou é seja, a o espinhaço dele. É, que seja o espinhaço. Aqui, ó. Então é tipo uma rabada que a gente vai fazer, que é o carneiro. Chico, um abraço, Chico. A gente não tá filmando. Você não tá aqui hoje, mas o Valdomiro tá filmando. Um abraço e um bom dia. Ó, bom dia. Vem comer com a gente, ó. É carneiro, gente. Ó lá. Na casa nova. Na casa nova, aqui no, dentro do Coração Valente. Ó lá, Valdomiro, vamos. Então tá. Você vai fazer o que, Alexandrina, hoje? Na verdade, é o quê? É o espinhaço do carneiro. Espinhaço de carneiro. É. Qual que são os ingredientes? Ah, caiu no chão, depois eu lavo. Os ingredientes é... Aqui, ó. Pimentão verde, pimentão vermelho. Nossa, que pimentão grande, gente, ó. Olha isso. Pimentão vermelho e o pimentão amarelo. Amarelo e verde. É, eu já falei, não? Verde. O verde. Pimentão verde. Uhum. E aqui tá coentro e cebolinha, que é da minha horta, ó, gente. É da minha horta. E tomate. Uhum. E cebola. Certo. Entendeu? Uhum. E alho. E o meu tempero pronto, que é o alho. Aqui é... Coloral. Coloral. E aqui é o tempero baiano da Alexandrina. Ó. Agora vamos dar nesse... Depois eu vou pôr batata dentro. Para cozinhar também. Pequeno. Olha o candeeiro. Olha o candeeiro, gente. A gente está cozinhando a luz de candeeiro. É, porque o Zé até agora não colocou energia aqui. É. Hoje a gente coloca. Zé, você vai colocar energia hoje para mim aqui, então? Vamos ligar sim. É, né? Hoje, com certeza. Legal. Obrigado, Zé. Valeu. O material tá todo aí. Beleza. É nóis. É nóis, meu filho. Aqui não tem... Não tem torneira, gente. Por enquanto, mas se Deus quiser, daqui um dia vai ter. Uhum. É o coração da Alexandrina. Aqui é o coração da Alexandrina. Que é bem valente assim mesmo. É, Alexandrina é desse jeito. Valente é, que é bom. Guerreira. Aquela guerreira vencedora, né? Zé, eu conheço ela desde quando a minha... Tem... A Carol já tem 21 anos. Nossa. Faz 20 anos que nós se conhecemos, né? Já somos uma família, né? Já viramos uma família. Vou tirar aqui que tá muito calor. A Alexandrina tá com calor já, logo agora cedo. Agora já tô com calor, né? Já começou a trabalhar, já deu calor. Já comecei a trabalhar, né? Já deu calor. Alexandrina, e essa receita que você tá fazendo hoje, você aprendeu ela da onde? Eu onde você tirou? Na Bahia, com a dona Sinhá. Ah, entendeu. Que fazia muito carneiro. Sei, sei. Entendeu? Isso aqui é comida da Bahia. Tá. É o carneiro ensopado. Uhum. Tá, então ele não é assado, ele é cozido. Não, ele é cozido. Tá. Ele é carneiro ensopado. Beleza. Nossa, não gente. Não tem pia, daí eu lavo assim. É importante é lavar. É importante é que eu tô lavando. Aqui é tudo uma miniatura. É. Ou seja, improvisado. É. Mas se Deus quiser, viu, gente? Daqui uns dias isso aqui vai estar... Mas isso aqui a gente é vai estar uma casa. Começar desse jeito é uma aventura, né? É. É uma aventura que a Alexandrina está vivendo. É uma aventura, é. Alexandrina, depois que você cortar todos os produtos aí... Uhum. Aí você separa todo nas tigelas pequenininhas? Não. Esse daqui ó, já tá separado, que é a cebola. Tá. Aí eu volto de novo pra filmar de novo. Tá bom? Não, mas. Pode ser assim? Não, você espera porque ainda tem muita coisa aqui pra fazer. Você tem que filmar eu temperando a carne. Uhum. Não, eu sei.
Eu sei, mas eu posso, aqui, eu posso dar um tempo é, para você cortar todo o produto, aí você explica para mim todo o produto. Ah, tá. Pode ser? Continue aí, não sai agora. Não, não. Eu só vou só desligar a câmera, então. Não, não pode. Não? Não pode. Não, porque eu achei que podia botar o material separado. Não, tem que terminar, eu não terminei ali ainda. Muita calma nessa hora, tá filmando, Valdomiro? Claro. Tá meio escuro aqui, mas tá claro. Filma direito aí, viu, Valdomiro? Tem que filmar direito. Tem que filmar direito. Aqui é tudo muito pequeno. Já vou pôr também o... O tempero. O tempero. Alho e sal, que a Alexandrina faz. Uhum. Aqui. Seu alho e sal. Seu tempero próprio seu. É. E coentro. Tem coentro aqui dentro. Depois, se precisar, eu ponho mais. Esse aqui é colorau. Ah, colorau. É. Olha aqui a quantidade que eu vou pôr. Uhum. E agora o tempero baiano. Tá filmando? Ah. Tempero baiano, na verdade, é a gosto, como diz. É. Tá. Não tem medida, não. É no olho. Agora eu vou pôr tudo aqui dentro, ó. Tá filmando, Valmir? Uhum, claro. Eu vou pôr a carne. Aqui está a carne. A minha mão está limpa, viu, gente? Mão de cozinheira é sempre limpa. É. Agora eu vou pôr vinagre também, você põe um pouquinho a gosto, assim. Entendeu? Agora eu vou pôr tomate. Aqui tem tomate, sal, coentro e cebolinha. Tá. Aqui, ó. Tudo junto. É, ó, o cheiro. Já tá cheiroso. E aqui tem pimentão vermelho e amarelo. Ó, tá vendo? Tá dando pra ver? Tá, tá sim. E agora, pimentão verde. Legal. Tá filmando tudo direitinho aqui dentro? Tá, claro. Agora eu vou dar um sacoleiro. Um sacoleiro. Você vai ficar muito bom. Tá, você não tá? Nossa. Não, porque senão vai... Já tô com água na boca. Já tá pronto? Olha o cheiro. Já tá pronto, né? Olha o cheiro. Legal. Aqui, ó. Bem misturado. Bem misturado. Agora... É que aqui não tem fogo de... Não, a gente cozinhava, não tem fogão. De cupim aqui pertinho, não? Não, né? O que é isso? No cupim a gente faz fogão. No cupim ele faz fogão. A gente vai estar fazendo também. Tem um aqui do vizinho aqui do lado, tem um ali. Olha. Depois nós vamos filmar ele também, então, Zé. Você vai ver. Cupim não. Agora eu vou pôr... Cupim aí. Tá bom. O óleo. Vou pôr aqui, ó. Um pouco de óleo. Chega, né? Ele já tem óleo também. É. Tem gordura, né? Uhum. Valdomiro, agora se você quiser dar um tempo, daí você dá. Aí quando vier pôr água, daí você vem de novo, tá bom? Aí eu volto de novo. Então, ali você vai só acrescentar água, então, é isso? Então, agora eu só vou acrescentar a água. Tá. Mas mesmo assim você tem que estar filmando por causa do tanto da água que eu vou pôr. Ah, tá legal. Beleza? Tá ok. Tchau, gente. Já que eu volto, entrou agora o comercial. Fala, Alexandrina. Aqui é água para cozinhar. Tá. Pra dar o toque final. Agora filma eu, né? Que eu tô fazendo. Ó. Oh. Oi. Um abraço, Chico. Um abraço, Adriana. Vamos lá. Vamos. Agora pode cantar que agora eu só vou fazer o arroz. O arroz não precisa filmar, não. Arroz não, Até mais tarde. Você vai comer o arroz do Valdomiro ou é você mesmo que vai fazer? Não, eu mesmo que vou fazer. É. Não vem dar uma ousadinha o Valdomiro, não, né? Não, eu mesmo hoje quem vai fazer tudo sou eu. Então tá bom.
Então agora pode. Agora você pode fazer outro serviço, Valdomiro. Então tá, vou ajudar o Zé lá pra puxar energia então, tá bom? Tá bom, tá bom. Aí eu falo assim, eu vou, mas já volto já. Já. Aguarde. Então tá. Continuando o nosso filme. É. Alexandrina, e aí? Então, agora já tá pronto. Ah. Eu vou... Saiu, viu? Abrir a panela. Deixa eu ver. Ó, gente... Tá na hora do almoço. Olha! Olha! Olha aqui, ó. Beleza, né? Olha lá, ó. Beleza. Nossa, menina. Tá igual a Bahia. Tá. É, tá é igual até a doce. Nossa, até eu vou. Olha, dona Maria. Olha só. Olha aqui. Deu pra ver, Valdomiro? Claro. Tá filmando? Uhum. É bom demais. Olha, olha a maravilha. Com esse cardápio aí. Então tá, Alexandrina. Agora é só degustar, agora então. Agora só vamos almoçar. Vamos. Você vai esperar... Tá. Não, então eu vou desligar, então. E a hora que for degustar, a gente, aí eu continuo o filme, tá bom? Tá, tá bom. Alô, tá, até mais. Até. Um abraço. Então, comercial. Olha o Zé da Luz. Olha o Zé. A instalação nova, assim, de hoje, né? O Zé da Bandeirante de Energia aqui, ó. É, a Alexandrina deu a luz. Ei, Zé, o que você me fala essa luz aí? Tá bom. Vai clarear? Vai, oxe. É, né? Com olha pra mim, Zé. Vai, tem que clarear, né? Já tá. Olha pra mim essa cara gorda da sua. Ui! Calma, Zé. Aí. Você já deu luz, ó. Temos luz aqui no barraco. Sabe, tá vendo aí? É. Pois é. Gente, vocês vão querer comer. Falou, gente, até mais. Vocês vão querer almoçar agora? Eu não. Não, Zé. Cedo, que hora é essa? Vamos almoçar, gente. Ai, opa, que palavra bonita. Vamos. Palavra maravilhosa. Dom Maria, então, estreando o barraco novo. Da Alexandrina. Avançado, Maria. Aqui, apreciando um arrozinho feito no Coração Valente, né? Nossa senhora, que coisa mais linda, meu Deus. Olha o arroz, ó. O arroz rosa, gente, ó. Arroz rosa. Não, amarelinho. É, amarelinho. Amarelinho o arroz. É, olha. Olha lá, Zé. Olha só. Pra quem come duas colheres de arroz, aqui tem. Ô, Zé, vem aqui. Quase um quilo de arroz. Você não quer fazer esse prato, ó. Come, velho. Oh, uma farinha, pra não esquecer da minha terra, né? E a pimenta? E a pimenta. Tem pimenta? Cadê a pimenta? Tem pimenta. Tem, oh, meu tem Deus, pimenta? Pimenta. Tem pimenta em casa, esqueceu de trazer a pimenta. Esqueceu da pimenta. Da outra vez a gente come a pimenta. Com certeza. É. Ai, dá licença que agora eu vou botar. Ô, Dona Maria, fica à vontade. E o feijão. Uhum. Olha lá o feijão. Eita! Ei. Eita, comidinha brasileira! Nossa. O Brasil e lá é o cabrito! Nosso Brasil é rico! Comemos cabrito! Agora vem o cabrito! É carneiro! É carneiro! Olha qual é a diferença que tem o carneiro pro cabrito, Alexandre? Não, o cabrito ele é mais forte. É mais forte ainda do que o carneiro? E daí o carneiro não é muito forte, não. Já vi lá também. Olha só, já estou escolhendo. Ó, Dona Maria. Agora eu vou pôr um molhinho. Deixa eu namorar a sua tia. Nossa, só que minha filha já é casada e você também não dá pra namorar. É só uma música, só da Maria. Essa na tela não. É. Ó, vamos pegar esse pedaço aqui. Isso. Que eu não gosto de repetir, gosto de botar o tanto. Olha nossa. Que prato lindo! Olha só! Isso aqui! Então agora você vai falar pra mim sobre esse prato aí. Vai, vai degustar, vá. Vai lá, senta lá. Vai, coma pra cara. Nossa senhora, muito bom demais. Olha lá, Zé. Olha o cheirinho. Dona Maria, aonde que você arrumou essa tinta desse cabelo da senhora? Oi? Onde você arrumou essa tinta aí desse cabelo da senhora? Esse é meu cabelo? Ah. Arrumei no passar dos anos, né? Chegar aos 83, né? Oh, que chique! Mas sabe por quê? É. Porque sempre me alimentei assim. Muito sem com muita fatura, frescura. Né, Dona Maria? Muita fatura. Muita fatura. Glória a Deus. Nunca de faltar.
Chama os cachorros. Senta ali. Ah, deixa eu pegar. Chama os cachorros, chama. Pera aí. E aí, tá. Se chamar ele, vamos ver. Chama os cachorros, chama. Como é que tá? É, carneiro o quê? É carneiro e arroz. Como que tá o carneiro? É carneiro o quê? Olha. Sem palavras. Que é melhor. Cordeiro, melhor não pode ser. Só fica aqui. Porque. Não vai sobrar pra ninguém? Não, não vai. Nunca comi tão gostoso igual hoje. Olha, Zé, olha como Dona Maria. Dona Maria é muito. Como é, tá gostoso, Dona Maria? Nossa, licença, olha só. Tá uma delícia? Tá bom demais. Olha, Dona Maria, que ela vai ficar chique nesse vídeo, ó. Tá uma delícia? Então joga, joga beijo pro pessoal do YouTube, vai. Ai, garota. Amiga, e pra meu amigo. Obrigado, Dona Maria. Meu novo amigo. Oh, aí, o outro, outro amigo aí. Dá um abraço, Zé, vá. Novo amigo. Cabrito aí. Nossa, mãe do céu, Zé, foi lá. Olha aqui o arroz. Tem vida melhor do que essa? Ô, Zé, você vai almoçar com nós aqui, tá? Por favor. Vai lá, pega o prato. E aí, Zé? Ei, como é que você tá se sentindo? Tá tudo bem com você? Tudo bem. É? Você tá legal, de boa mesmo? Boa. Chique no tá. Então vamos almoçar com nós, vá. Nossa, ai, sabe o que tá faltando? Uma pimentinha aqui. Eu achei que no... Ah, cara. Ó, eu tem achei... nosso amigo aqui também, o Zé, a Dona Maria, pra conhecer o nosso pedacinho de chão aqui. E tem o meu amigo Gerson. Gerson. Tranquilo, Gerson? Tranquilo. Beleza. Agora você vai comer um carneirinho? Vamos. Esquentar um pouco. Falou já. Obrigado, meu filho. Obrigado. Olha, eu vou comer na bacia, ó. Aí, ó. Gente, olha onde é que isso não come comer no prato, não, rapaz. Isso come na bacia logo. Não, que é falta. Mas por que você está comendo na bacia, Alexandre? Ah, porque eu tô com muita fome daí. E também não tem muito prato aqui na Você não vai encher a bacia, não, né? Não, não vou encher, eu só vou pôr um pouquinho. Ah, tá bom então. Ah, porque essa bacia é muito grande. Tem que comer numa bacia. Tem que comer numa bacia dessa, não é? E se fosse de barro, ainda era melhor, né? Nossa, é. O prato tem que comer uma comida dessa, tem que comer na bacia mesmo, porque o prato é pequeno, não cabe. É, né, Zé? Ô, o prato é importante, né? Qualquer um. Dá uma beijada aí e fala pra mim, vai. Como que tá? Tem uma. Aqui uma concha. Ah, tá. Deixa eu ver. Nossa, muito bom, viu? Muito bom. Tá dos deuses? Maravilha, viu? É, tá dos deuses? Tá faltando uma pimenta. Melhor estraga? É, melhor que esse estraga. Ah, aí sim. Nem cachorro come, porque não sobra mesmo. Sobra não, né? Nós vamos deixar sobrar mesmo, né? Falou, Zé, obrigado. Deus abençoe. Amém. Ó, que maravilha. Essa aqui é comida saudável, né? Beleza? Tá. Você tá bebendo ou não? Não, não tô... Olá, agora que eu tô olá, vendo. Tudo bem? Olha lá. Vamos pra cá. Ah. Bom, gente, depois de um... De um almoço. Carneiro ao molho. Carneiro ao molho, que a gente fez aqui no barraco, aqui na Coração Valente. A nossa prosperidade e futuramente, Deus abençoar. A gente tá aqui no Coração Valente, nesse pedacinho de chão aqui, que é a nossa casinha. Hoje estreou a luz. Hoje estreou a luz. É, e a gente vai mandar abraço para as pessoas aqui. Você está bem concentrado? Está filmando? Estou filmando, Valdomiro. E você está sem camisa. Não tem problema, não. Sou sem camisa, mas não sou descamisado. É Lute Henrique de Dutra, Piracicaba, mandou mensagem. Ah, obrigado, viu? Muito obrigado. Um abraço. Aqui, ó. É, Milene, de São Luís do Maranhão. Olha. Um abraço. Obrigado. Você tem que falar um abraço. Um abraço pra você também. Beijo. Aqui agora tem aqui, ó. Luciana, Vinícius, Brenda e João, de Itapevi, São Paulo. Um abraço. Obrigado. Tchau, um abraço. E aqui eles vão mandar um abraço para a família da gente. Paulo. Um abraço. Um abraço para Ivana, para o Betino. Abraço, Ivana, Betine. E um abraço para todos que ligam para a gente. Tá. Então hoje a gente tem pouco abraço hoje.
É. Hoje a gente tem pouco abraço, mas o braço continua forte para abraçar você. Mas tá? Continua, se sinta todo mundo abraçado. É, todo mundo abraçado. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Um abraço pro Chico e Adriana. Chico. Um abraço. Nossa, Valdomir, você não comeu, não? Eu comi, sim. Então, por que você fez um abraço? Fala assim, um abraço. Pro Chico e Adriana. Chico, você e Adriana, um abraço pra você. Muito obrigado pela essa oportunidade que a gente tá tendo aqui. Que essa câmera é sua, mas não é minha, é sua. Que Deus abençoe a nós tudo. E que Deus proteja todo o pessoal do Coração Valente. Então tá, Maria de São Paulo e Luciana de Cachoeiro do Itapemirim. Um abraço. Olha. Já foi esse daí. De Cachoeiro do Itapemirim. Fátima e sua mãe de Presidente Prudente. Um abraço. Bom, gente, obrigado, viu? Valeu. Então já. É, Edete de Coité. É, um... Coité na Bahia. Cidade da Alexandrina. Edete, a gente comeu carneiro hoje. Ah, ó. Esse carneiro hoje foi em homenagem a você, tá bom? Um abraço, Dete, um abraço pra irmã dela. Abraço, beijo, que Deus proteja você e dê muita saúde pra vocês aí, viu? Na Bahia, de Coité, na Bahia. É, pra o pessoal de Salgadalha. Tá. Agora vem filmar que eu vou falar umas coisas. Aqui é assim, filmar a Dona Maria, que ela tá aqui. Olha lá, Dona Maria. A Dona Maria dando um abraço para todo mundo também. Manda um abraço para todo que está assistindo. Que Deus envie muita paz, muito amor, muita sabedoria e tudo de bom. É que o nosso mundo está precisando, né? Amor. Amor, amor. Amor próprio. Porque Deus já foi amor e continua sendo amor. Que tem pessoas que esqueceram de Deus, né? Que a Alexandrina e o marido dela só espalha amor. Amém! Obrigado, Dona Maria. Amém. Valeu. Vai cá. Essa menina é 10. Vai cá, Lu. Vocês são 10. Obrigado, Maria. Vocês são 10. Vamos lá. Gente, agora a gente vai terminar o vídeo. É, eu tô mandando um abraço para todos que eu esqueci o nome, mas já se sinta abraçada pela Alexandrina. O Danilo, o irmão dele, os parentes dele, o Léo, pra todo mundo, a mãezinha dele, e pra o Davi. Davi, não esqueci de você hoje. Um abraço. E pra sua avó, que é a Creuza, e a amiga dela. Um abraço pra vocês. Chico, um abraço pra você, Chico. Adriana, um abraço. Tchau, gente. E o você vai mandar uma bagulho? Vai. E a Ana Padovani, você vai mandar uma bagulho? Um abraço pra Ana Padovani. Que é isso? Tava esquecendo? Tava esquecendo. O Wagner e a Patrícia, um abraço. Tchau, gente. Falou, Alexandrina. Uau.